Let me tell you what you are missing, Dr. Jones. While you were playing your pointless game, I was playing you. You're wondering if maybe you should have built yourself a life of meaning instead of ending up here, dead and forgotten in the sense of Africa. Sensacional! Myths. History. Just different ways to interpret the past. Thousands of years of humanity's thoughts and beliefs scattered and buried. Just waiting to be found. You can't just run away from your problems, Indiana. Watch me. Throughout history, mankind has built sites of great spiritual significance. If you were to draw a line through these ancient sites around the globe, you get a perfectly aligned circle. I've had run-ins with these guys before. Trust me, it ain't a walk in the park. Okay, then. Let's see if you can keep up. What do you mean if I could keep up? Patron of the fallen angels, protector of the Chukulimani, the Great Circle. You have any idea how old that was? Indiana Jones, gente, 2024, maior revelação do Direct da Xbox. Play it day one with Game Pass. Foi muito bacana, vai estar disponível aí no Game Pass. Eu também assisti acompanharem. E, gente, esse jogo, na verdade, atesta aí a grandeza que é a Lucas Arts, justamente na área de games, né? Nós estamos passando aí por um ano que a gente teve Star Wars Jedi Survivor, a gente passa aí por um histórico que a LucasArts, inclusive, teve de participação em jogos no Brasil. Isso é muito exemplificado pelas histórias da Brasoft que o jornalista Henrique Sampaio conta no podcast Primeiro Contato. Recomendo que vocês ouçam no Spotify. Mas antes de seguir falando do Indiana Jones, eu peço para vocês afundarem o dedo no like. É muito necessário para a gente poder continuar fazendo esse trabalho. Se inscreve aqui no canal do Drops de Jogos. É muito necessário para a gente fazer bem aqui todos os nossos vídeos curtos, os nossos shorts, os nossos cortes e os nossos programas ao vivo, meus queridos e minhas queridas. Por R$5 no nosso botão de membros, você também ganha um curso de produção de conteúdo, meus queridos e minhas queridas. Mas voltando a falar do Indiana Jones, eu gostei muito do trailer. Tem o Todd Howard do Starfield. E com o Todd Howard do Starfield, a gente tem uma garantia aí de uma excelente qualidade desse game. Ao contrário de alguns desenvolvedores que eu conversei de ontem para hoje, eu acho que vai ser muito legal o Indiana Jones ser em primeira pessoa. Acho que vai ter uma imersão muito grande. Pelas falas dos desenvolvedores no evento da Microsoft, vai ter um apelo cinematográfico absurdo nessa superprodução. E para quem... Agora,
vai ser um jogo que vai primar muito pelos detalhes técnicos. A história me parece bem whatever, né? Eles botaram uma timeline lá explicando que esse jogo do círculo vai acontecer depois dos Caçadores da Arca Perdida. Mas, sinceramente, não sei se essa história vai interessar tanto assim para as pessoas entenderem o que está rolando, meus queridos e minhas queridas. Vamos entender aqui um pouquinho. A gente recebeu informações oficiais aqui da própria Bethesda e também da Microsoft a respeito do evento de ontem. Então eu trago aqui para vocês que é bastante relevante. Conheça o novo game do Indiana Jones e o Grande Círculo, o Perfect Circle. Vamos lá entender Great Circle, não é Perfect Circle. Vamos seguindo aqui. A aventura que está à espera com a revelação do novo jogo de Indiana Jones hoje no Developer, na verdade foi ontem, no Developer Direct do Xbox, a Bethesda Softwork com a Machine Games em parceria com a Lucasfilm Games anunciam oficialmente Indiana Jones e o Grande Círculo, um jogo de ação e aventura cinematográfico em primeira pessoa que se passa entre os acontecimentos dos filmes Caçadores da Arca Perdida e A Última Cruzada, na pele de Indiana Jones, que está a cara do Harrison Ford. Os jogadores vão embarcar em uma jornada narrativa em primeira pessoa pelo mundo todo no ápice da carreira do lendário arqueólogo. Descubra as respostas para um dos maiores mistérios da história de Indiana Jones e o Grande Círculo, que chega neste ano ao Xbox Series X e S, PC e Game Pass. Produzido pelo designer de jogos que está no Hall da Fama dos videogames, Todd Howard, Indiana Jones e o Grande Círculo transporta os jogadores para 1937, quando ainda tinham nazistas, né, meus queridos? Quando forças sinistras procuram um poder ancestral. No papel de Indiana Jones, os jogadores precisam dominar o chicote e a sagacidade do Indy para revelar uma conspiração ameaçadora em uma aventura épica ao redor do mundo. O chicote característico de Indy continua sendo seu principal equipamento e pode ser usado para distrair, desarmar e atacar inimigos, além de ajudar a atravessar o ambiente. Durante todo o jogo, os jogadores poderão experimentar um misto de narrativa e mapas abertos, contando com muita aventura, uma ação imersiva e quebra-cabeças intrigantes. Os jogadores combinarão infiltração furtiva, combate corpo a corpo em primeira pessoa e o uso da arma de fogo para superar a ameaça inimiga despercebidos, lutando e resolvendo quebra-cabeças. Tem que dar uns tiros de revólver. Indiana Jones e o Grande Círculo chega este ano no Xbox Series X e S, PC e Game Pass. Para mais detalhes, temos o site oficial que está lá com a galera da Bethesda. Olha só o site oficial, só para vocês verem como é que está lindo isso aqui. Então é isso, gente. Teremos aí lançamento em 2024, neste ano, para todo mundo ficar muito feliz aqui a respeito desse jogo. Então a gente vai ficar por dentro de todas essas informações, gente, trazendo aí todas as principais novidades do mercado indie e também de mercados pequenos. E importante dizer que bom que existem essas intersecções entre culturas dos videogames e do cinema, do mercado de entretenimento, como a gente está vendo aí com Indiana Jones. Eu acho que isso tem tudo para dar certo, isso tem tudo para cativar todo mundo que nos acompanha. Queridos e queridas, não esqueçam, não pode esquecer, hein? Dá o seu like aqui embaixo. Joinha, gente, joinha de graça. Se inscreve, a gente quer bater 4 mil pessoas aqui no nosso canal. E além de você se inscrever e deixar o seu like, não esquece de também ajudar no recurso, valeu demais. Temos o nosso Pix também na descrição do vídeo. E também temos um crowdfunding que você pode contribuir. Se você for desenvolvedor de jogos, esse financiamento para o Drops de Jogos ajuda também a divulgar os seus jogos e as suas iniciativas. Queridos e queridas, muito obrigado pela presença de todos vocês, pela companhia de vocês, pelo carinho de vocês. Eu adoro vocês que nos acompanham aqui. Vida longa e próspera, galera. Boa tarde, não. Cuidem-se, cuidem dos seus, cuidem de todo mundo que acompanha vocês, gente. Até mais, tchau, tchau.